Acordado! Estou correndo, me aceito, por que não? Eu tô falando para vocês, deixa eu deixar para vocês. O dia da mulher, me aceite. Oi, achando caminhada, dia de hoje, maravilhoso, menininha de bandão. Eu não posso parar, porque eu tô fazendo exercício físico de chapar. Eu acabei já deu cada dia, minha gente. Eu vou chupar meu sorvetinho hoje. Hoje eu vou desejar para vocês o dia da mulher, minha gente. Sem vocês, ainda vou pra academia malar e sair com o xoxinho. Eu agradeço a minha mãe, que é mulher, toda mulher no Brasil, internacional. Hoje, para todo o Brasil, hoje tem para lá todo o Brasil, porque toda mensagem linda, maravilhoso, sem eu, não podia deixar uma mensagem linda e maravilhosa. E com ela do Soares, eu desejo toda mulher, vou deixar um poema, uma poesia para vocês, que é mulher, não sofra, não seja machucada. Eu desejo para vocês, feliz dia da mulher, seja especial. Não seja machucada com seu esposo, não machuque ela, não denuncie, seja trabalhe, não seja pendente com seu homem, não trabalhe. Eu tenho hoje minha mulher da bala, minha mulher da bala. O que eu digo a ela, estude, seja aqui na vida. Eu digo, tem a pobre irmã minha, eu digo, minha irmã da bala, não perdei da de ninguém. Hoje você tem da bala, seu estudo é tudo. O que eu digo, não perdi de ninguém, você merece estudar para ter alguma coisa na sua vida. O que eu digo? Toda mulher, não seja machucada. O homem dá uma tapa numa mulher, isso aí não é um homem. Isso não é uma mulher. Uma mulher tem que denunciar. Oxe, para todo baixinho, um monte de mensagem linda, de amor. O povo pensa, uma mensagem de amor, só um dia, dia outro, internacional. Não é dia outro. Oxe, eu tô comunando para vocês. Não é só hoje. Oxe, aquele dia, que se agora, só um dia. O hoje dá uma mensagem bonita, mas você dá um tapa na cara. Um tapa na cara. Isso merece um murro na cara. Porque eu sou molicha, eu sou cavaleiro. Todo dia, eu digo pra minha mãe, eu digo pra minha irmã, pra minha família, uma mulher leva um tapa na cara, tem outra. Seja mulher, seja como Eva do Soares. Eu só dou uma mensagem linda, maravilhosa, pra toda mulher. Na minha rua, eu entreguei folha pro povo, folha pra minha mãe, folha pra toda mulher. Cachei mais de 100 reais só de folhas. O amor é isso. O amor é o caminho. Não importa quando se caixa. Você pode dar uma folha em um real, do que você dava. O importante é o seu amor que você tem. O importante era seu amor cuidar da câmera. Você pensa que eu falo bonito só da câmera? Não é isso. Eu falo bonito toda hora que você não pensa. Ô, coração, tu é o seu ali. Coração tá bala só pra vocês. Tá cheia alegria para vocês. E vá, estude. Oi, e que eu digo? Todo bugueiro, toda bugueira, todo poema, todo cantor, tá hoje dando uma mensagem bonita. Eu queria cantar uma música linda para vocês. Hoje eu tô te achando, mas estou feliz, velho. Estou feliz. A minha mãe que é mulher, o povo do Deus que é mulher. Eu vou cantar uma música cheia de 5 minutos. Mulher, você é linda. Eu desejo para vocês, por de big toda mulher internacional. Eu queria toda mulher no meu redor, no meu lado, para eu dar peixinho, eu amar todas vocês. Quem gostou daquele joinha, aquele comentário, eu tenho hoje o meu inverno esse mês, vou fazer meu inverno. Eu tô fazendo muita coxa, vou estar cheio de bego para todas mulheres.
É, gosto, que eu amo toda vez. Deixa esse negócio de comentário aí, dá aquele joinha, aquele like, viu? Manda puxa chão para mim, para eu fazer para vocês. Beijo do Everton.